Deixa eu perguntar pra você, quanto que você faz essa caixa toda aqui, ó, pra me levar ela agora? Outro avião na feira do rolo! O vendedor fala 50, eu ofereço 30 e o borracha do meu lado. É original esse Nike? Quanto que é esse Panasonic aqui, pai? Quanto que você acha que tá valendo um GameCube com esses 9 jogos? Encheu o pastel de salada, ó. Funcionando no pensamento. Isso aqui era o sonho de consumo de muita gente. Mano, que jogo que é esse aqui? Alguém põe pra mim no comentário. Aí, canalha, se você é novo no canal, já se inscreva, deixa seu like, porque dá trabalho pintar esses muros aqui, ó. Bota sua vida em perigo aqui junto comigo, pai, porque nós vamos ao encontro do mais raro. Cê é maluco! Encontramos aqui uma oportunidade no precinho, pai, ó. Isso é melhor que uma virgem, mano. Põe virgem no comentário aí, ó. Só pra você ver aqui, ó. Encontramos o GameCube, controlezinho azul. Rapaz, quanto será que deve estar custando? O GameCube, ele tá com aqui, ó, 4, 8, 9 joguinhos aqui. Rapaz, essa é a hora da verdade, mano. Essa é a hora... inscrito tentar saber o valor, depois você manda. Rapaz, quanto que você acha que tá valendo um GameCube com esses 9 jogos? Põe no comentário aí. Põe no comentário. O vendedor, ele trouxe aqui, ó, os dois controles. Então é um GameCube, esses 9 jogos e os dois controles. Quanto... o cabo, a fonte... cabo, fonte, tudo completinho. Quanto você acha que tá custando nesse valor aí, ó? Olha ali, olha ali, olha ali! Outro avião na feira do rolo, pai! Não para de passar avião aqui, pai! Olha aí, pai, achamos aqui uma caixinha lotada de cartuchinhos de Nintendo 64. E olha só, Diggy Kong, versão japonesa. Mario 64, japonês. Rapaz, japonês eu não tinha visto, não. Cartuchinho sem label. Esse aqui é R$2,00 sem label? Fala que é dois, fala. É dois conto mesmo? Confia. Vai que eu ponho no bolso, hein? Confia. O doido vendedor tá emocionado, porque eu tô filmando e ele falou 2 conto, mano. Tem mais o que aqui, ó? Vamos ver, ó. A partir de 30 conto, o vendedor falou, 007. Amanhã nunca morrerá. Confia. Quem já jogou 007 no Nintendo 64? Borracha, olha só que sinistro, ó. Achamos um iPad aqui, ó. Originalzinho, confia. Quanto que é um desse aqui, pai? É, tá aí, como tô vendendo pra peça, 20 cruzeiros. 20 conto, ó. Pra peça. Funcionando, né? 3 anos de garantia. É em pensamento, hein? Funcionando no pensamento, ó. Confia. Funcionando no pensamento é foda. E olha aqui, canalha, o que a gente achou? Controles de Nintendo 64 de origem duvidosa. Esse aqui é diferenciado no rolê, mano. Esse aqui não tem aquela deficiência aqui de 3 mãos. Esse aqui só segura aqui ou aqui e confia. Como se fosse um controle normal, ó. Tá vendo? Controle normal, controle de 64, mano. E olha esse outro aqui. Esse é o diferencial, esse é o verdadeiro do rolê, mano. Isso aqui era o sonho de consumo de muita gente, mano. Esse... quanto que é um controle desse aqui, pai? E esse outro aqui? 70 conto? E tá tudo funcionando? Ah, gente, o vendedor falou que tá funcionando, 3 anos de garantia. Gostei, hein? Aqui a oportunidade tá braba aqui, ó. E os joguinhos, ó. Deixa eu colocar o bagunçando tudo aqui, ó. Olha aí, borracha, a gente fez aquela pausa aqui agora pra tomar um refrigerantinho aqui. E um pastelzinho de origem duvidosa aqui, ó. Tamo no meio da feira aqui, ó. Emoções fortes podemos sentir, ó. Tamo no meio da feira aqui, ó. É, caramba. Vamos que vamos aí. Já se inscreva no canal, deixa seu like aí, ó. Curte aí pra dar essa força pra gente aí, ó. Rapaziada, ó, comprei aqui, ó, pra mim usar como jogo de iluminação aqui, pra fazer as lives, um tripézinho, né, com uma luminária, né, paguei 30 conto, né, tá no estado, mas mesmo se tiver no estado, só a armação já vale, porque se tiver com problema, vai ser no fio, e aí eu vou lá, troco o fio e já era, né, mas vamos ver, quando chegar em casa, vou testar, vou mostrar pra vocês. Borracha, achamos as oportunidades aqui na Feira do Rolo.
Pega a visão, ó. Achamos um real Panasonic 3DO aqui, ó. No estado de nervo. Ô, tio. Tio é foda, né? Quanto que é esse Panasonic aqui, pai? Confia. 1.800? Eita peste, mano. Precinho de metaverso. Confia, pai. Mas já vem quantos jogos? Esse aqui? Outro. Qual que... Esse aqui? Vamos ver que jogo que é esse. Gente, será que esse jogo aqui é bom? Nossa, velho. É estado de nervo esse jogo aqui, mano. Esse aqui é vida em perigo. 1.800, só vem um jogo. Vem dois controles, pelo menos, né? Dois controles, né? Inclusive, pra quem não sabe, ele só tem entrada pra um controle e o controle número 2 você coloca no controle número 1, mano. É uma tecnologia doida que os caras inventou aqui, mano. E é controle de 6 botões. Não, esse é de 3 botões, né? ABC e tem duas orelhas aqui, mano. Eita, videogame estranho esse aqui, mano. Tá aí, ó. R$1.800, ó. Confia. Colocar bonitinho aqui, ó, os joguinhos aqui. Tem um monte de CDzinho de Play 1, de origem duvidosa. Tem ali uns DVD de Cavaleiro do Zodíaco. Da hora. Estão vendendo até caneta na Feira do Rolo aqui, mano. O pessoal tá emocionado, hein, mano. E esse PlayStation 2 seu ali, tá saindo quanto? 300, controle original. 300? Lendo até disco de Makita. Lendo Makita e os caralho, ó. 300 conto. E esse tênis da Nike aí? 50. Faz 20? Confia. O Rony comprou e tá vendendo? Um like e um mega, confia. É original esse mesmo? Mano. Um vendedor fala 50, eu ofereço 30 e o borracha do meu lado. É original esse Nike? Essa é foda, mano. Tá aí, gente, só emoção. Olha aí, borracha. Achamos outro avião aqui, ó. Não para de passar, as oportunidades tá voando. E tá baixinho esse aí, mano. Mano, é jogão, hein? Jogão. NASCAR Rage, aqui tem um Konami, alguma coisa. Tem Perfect Dark aqui também? Tem? Olha, mano, que jogo que é esse aqui? Alguém põe pra mim no comentário. Parece Olimpíadas 2000, mano. Esse aqui é diferenciado, hein, mano. Olha o doido ali, ó. Manda um salve aí pra rapaziada. Essa porra é doida. Só tem louco na Feira do Rolo, pai. Star Fox, Star Wars, Perfect Dark aqui. Esse é 20 conto, você falou? Quanto que é esse aqui? 70 reais, ó, Perfect Dark. Inclusive, uma das ROMs pesadas pra Nintendo 64. Ó, só cartuchinho japonês. Star Wars tem um monte aqui. International Superstar Soccer, de Kong Race. Ó, Blast, não sei o que. E esse jogo aqui que eu gostaria de finalizar com ele, mano. Mortal Kombat 4. O mundo não tá preparado pra isso, mas esse aqui é um jogo muito bom, mano. Daí tá 99. Da hora, mano. Nós estamos aqui, pai, ó, na Feira do Rolo aí, ó. Tem pneu, tem de tudo, pai. Erva medicinal lá do outro lado da rua. Tem, mano, você é doido, mano. Você é maluco. Tem 64. Vamos começar por esse controle aqui. Quanto sai um azulzinho desse? 250 original. 250. Funciona no Play 5, no Mega Drive? Funciona até. Quando você quiser, também no Nintendinho. Agora chegou a hora da verdade, pai. Vendedor, quanto que tá custando esse GameCube seu? R$1.100. Eita peste, mano. No precinho do metaverso, pai. E aí, o que, que vocês acham? Vocês acham que R$1.100 é um preço legal? Vale a pena? Tá legal? Tá na média? É, o GameCube tá com 9 jogos, 2 controles aí, né? Desses 9 jogos, quer ver qual que é o jogo mais da hora aqui que eu conheço? Na verdade, eu não conheço nenhum, mas eu optaria pelo Mario Party 5, ó.
rapaziada. Quem que nunca fez isso aqui, ó, na feira? Encheu o pastel de salada, ó. É, cara, é disso que eu tô falando, ó. Regaçamos de salada aqui, ó. Borracha. Aí vamos lá e vamos fazer aquela proposta lá pro mano lá da caixinha do Nintendo 64, mano. O Borracha tá emocionado. A banquinha tá estralando, pai. Deixa eu chamar o tio. O tio tá ali do outro lado ali. Ô, tio! Chega aí! Ele tá vindo aqui, mano. Mano, quanto será? Tô, tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ó, tem uma Zelda aqui também, ó. Rapaz, essa Zelda é muito louca. Ô, tio, deixa eu perguntar pra você. Quanto que você faz essa caixa toda aqui, ó? Pra me levar ela agora. Quanto, dá pra fazer ela por quanto, essa caixa aí? Fala pra nós. Você contou quantos tem? Ah, tem umas 20 aí, mais ou menos. 800 conto, papai. 800 conto tudo? Pra levar. E aí, gente? Eita peste, mano. 800 conto, ó. Cara, vem com duas Mario World também. Tem uns joguinhos de Master System que não vale nada. Tem um memory card, né? Tem um memory card também? Tá, peste aí, gente. Ó, oportunidade aqui na feira, ó. 800 conto. Vida em perigo aqui, hein, mano. E aí? Compensa? Vale a pena? Caixinha do amor do 64, hein, mano? Confia, pai. Salve, salve, rapaziada. Acabei de chegar aqui em casa, voltando direto da feira. E esse aqui, ó, foi o nosso saldo final, nossa moambinha de qualidade. Eu comprei aqui, né, pra me ajudar aqui nas lives, né? Então, ficou muito bom, muito show de bola. E olha que interessante, ó. Ó, quer ver? Funcionando perfeitamente, pai. Eu coloquei a lâmpada aqui, ó. Testei e o negócio tá bala que tá funcionando. Se você é novo no canal, se inscreve, deixa seu like e emoções fortes podemos sentir. Nós vamos ao encontro do mais raro, fi. Confia, pai! Para que eu possa encontrar mais oportunidades no chão da Feira do Rolo a preço de banana de origem duvidosa, considere se tornar um membro ou ajude agora mesmo com o Pix. Claro, é só se você quiser. Mas procura querer, Borracha, porque isso fortalece o canal e me incentiva a continuar produzindo cada vez mais conteúdo. Muito obrigado, Deus abençoe.